Oi, gente! Hoje eu vou ensinar para vocês como fazer bolas de Natal de crochê. Elas ficam lindas. Você pode fazer com qualquer tipo de fio, lembrando que quanto mais fino o fio, menor a bola vai ficar, tá? Aqui eu fiz com cordão, fiz com barbante número 8 da Euroroma e ela ficou desse tamanho, ó, tá? Então dá para você fazer com linhas mais finas se você quiser, para você enfeitar a sua árvore. Dá para fazer com linha mais grossa, tipo barbante, para você fazer alguns enfeites na casa, e fica bem bacana e bem original. Você pode arrematar ela com fitinhas ou pode arrematar ela com cordão, fica a seu critério. Então vamos lá, que eu vou falar o que é que a gente precisa para fazer essas bolinhas. O que você vai precisar? Linha, cordão, você escolhe o que você quer fazer, uma agulha de crochê correspondente, um pedacinho de linha diferente da linha que você vai usar, uma tesoura e plumante para você encher a bolinha, tá? E agora vamos dar início. E para ficar fácil, eu fiz um roteirinho das carreiras, tá? É muito importante que você faça isso para você não se perder. Então você assiste o vídeo todo, depois você copia aí no box de informações que eu vou deixar bem explicado cada ponto, e aí você assistindo o vídeo você vai entender direitinho como que a gente vai fazer. Então primeiro a gente vai fazer um anel mágico. O anel mágico ele faz assim, ó, você passa a linha por 3 dedos, vem e cruza aqui em cima, tá? Cruzou aqui em cima, pega a agulha por baixo, puxa essa linha e dá um pontinho para prender. Pronto. Aqui você já tem um anel onde você vai trabalhar dentro desse anel. E dentro desse anel a gente vai fazer 6 pontos baixos. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí você vem aqui, puxa essa pontinha e fecha. E fecha essa carreirinha. Deixa a carreirinha pegando no primeiro ponto. Eu gosto de fazer bem apertadinho para que a bola fique bem bonitinha, tá? Então, no início, ela parece um pouco ruim de trabalhar. Aí, a gente fez 6 pontos. Aí, eu vou fazer o primeiro ponto baixo aqui. E aí, nesse primeiro ponto baixo, eu vou marcar com uma cor de outra linha onde eu comecei. Aí, eu vou marcar com essa linha aqui para eu saber onde eu comecei. E aqui agora eu vou fazer 2 pontos baixos em cada ponto de base que a gente fez. Então, aqui a gente vai fazer 12 pontos, né? Em cada argolinha dessa, a gente vai fazer 2. Eu tô fazendo bem justinho, e como eu tô trabalhando com um barbante grossinho, ele dá um pouquinho de trabalho para passar. Mas é só nesse iniciozinho aqui que fica assim um pouco ruim. Então, vamos lá fazer os 12. Então, fiz os 12, cheguei até onde tá a marcação. E agora, para que vocês possam entender direitinho,
Na hora que vocês copiarem, a gente fez a primeira carreira, que foi 6 pontos baixos dentro do anel mágico. Fizemos agora a segunda carreira, que é 12 pontos baixos, e eu coloquei uma observação aqui, sempre marcando o início. Nós vamos fazer agora a terceira carreira, que é 1 ponto baixo e um aumento. Então, o que é que a gente faz aqui, ó? Vou tirar a marcação, vou fazer 1 ponto baixo e vou colocar a marcação novamente. Pronto, coloquei a marcação e aí eu fiz 1 ponto baixo, então eu vou fazer um aumento. O que é o aumento? São 2 pontos dentro do mesmo ponto de base, ó. Fiz 2, eu vou fazer mais um aqui e no próximo eu faço mais 2. E aí, eu faço mais uma aqui. E no próximo, eu faço mais 2. E assim a gente vai fazer até chegar aqui no ponto de marcação. Pronto, fizemos essa terceira carreira. Chegamos aqui, ó. Tiro e faço 1 ponto. Faço esse ponto, venho e coloco dentro desse ponto a marcação. Você pode colocar uma presilhinha se você quiser. Eu gosto de colocar a fitinha, o cordão mesmo. E agora a gente vai fazer a quarta carreira, que vão ser 2 pontos baixos e um aumento. Então, eu já fiz 1 ponto baixo, vou fazer o segundo ponto baixo e vou fazer um aumento, que é 1, 2 dentro do mesmo lugar. Aí eu faço mais 2 pontos baixos, 1, 2, e agora faço o aumento, que é 2 dentro do mesmo ponto. Aí eu faço mais 1, 2, 1, 2 e faço mais um aumento. E vou fazer isso até chegar aqui. Cheguei aqui no final, tiro, coloco o ponto e marco. E agora a gente vai fazer a quinta carreira, que é 3 pontos baixos e um aumento. Se vocês verem, tem uma sequência: 1 ponto baixo, um aumento; 2 pontos baixos, um aumento; 3 pontos baixos, um aumento. A gente vai fazer a quinta carreira, que são 3 pontos baixos. Já fiz um, vou fazer o segundo e vou fazer o terceiro. Aí vou um aumento. Opa, um aumento, que são 2 no mesmo lugar, e mais 1, 2, 3, e agora mais 2 no mesmo lugar, 1, 2, e mais 3, 1, 2. 3. E aqui a gente vai fazer até chegar aqui na marcação. E aí fizemos a volta toda com 3 pontos baixos e um aumento. E cheguei aqui na marcação, eu vou fazer 1 ponto baixo e vou marcar. E aqui a gente vai fazer 7 carreiras.
todo no ponto baixo, sem nenhum aumento. É ponto em cima de ponto, que é, ó. Em cada argolinha dessa, você vai fazer um pontinho. Sem dar aumento, que ele vai começar a fazer o formato de bola, tá? E sempre que você chegar no final de uma carreira, você marca, coloca a marcação. Então, vamos lá. Vou fazer essa primeira aqui. Vou fazer essa primeira aqui. E já volto. Então, ó. Fiz uma carreira. Ó como ele já vai fazendo o formatozinho redondo. E aí, eu fiz a primeira. Eu vou fazer mais 6 carreiras desse mesmo esquema. Tiro, coloco, dou um ponto e coloco nesse ponto a marcação. Pronto. E a partir daqui, eu vou fazer mais 6 carreiras de ponto em cima de ponto, que é um ponto em cada argolinha dessa. Vou fazer e já volto. Fiz a segunda carreira, aí, ó, tiro, coloco, ou faço o ponto baixo e recoloco a marcação. E uma coisa importante, pra gente não se perder de quantas carreiras fez, sempre que eu finalizo a carreira, eu venho aqui no papelzinho e faço um tracinho. Pra eu saber que eu já fiz 2 e eu vou precisar fazer 7. Então, eu marco no papel toda vez que eu finalizo uma, porque eu posso conversar, posso me distrair e não preciso ficar contando quantas carreiras que eu fiz. Então, vamos lá. Vou para a próxima, vou fazer agora a 7 e já volto. E aí que eu fiz 7 carreiras e agora eu vou para a 13ª carreira, que vai ser 3 pontos baixos e uma diminuição. Então, ó, cheguei aqui no final, tiro, coloco o primeiro ponto dessa 13ª carreira, coloco o marcador, e aí eu faço, já fiz 1, né? Então, vai ser 2, 3. 3 pontos baixos. Como é a diminuição? Eu faço a diminuição assim, venho, pego 1, puxo, vou no segundo e puxo a argolinha. Eu tenho 3, aí eu passo nos 3, ó. Aí eu venho e faço mais 3 pontos baixos. 1, 2, 3. E agora uma diminuição. Pego o primeiro, puxo, pego o segundo, puxo e passo pelos 3. E aí vamos mais 3 pontos baixos. Isso aqui você tem que fazer bem justinho para ele não ficar com buraco na hora que diminui. 3. Aí eu venho, pego 1 e venho, pego o segundo e passo nos 3. E assim eu vou fazer até chegar aqui. Fiz a 13ª carreira com 3 pontos baixos, uma diminuição. Agora, eu vou fazer a 14ª. Eu faço um ponto, coloco o marcadorzinho. E aqui, eu vou fazer 2 pontos baixos e uma diminuição. Então, eu já fiz um ponto baixo. Vou fazer o segundo ponto baixo e uma diminuição. 1, 2. E passo pelos 3. Um ponto baixo. Dois pontos baixos. E uma diminuição. Aqui a gente já tá fechando. A gente já tá fechando a boca da bolinha, tá?
Então, vou terminar aqui e já volto. A 14ª carreira, vou fazer a 15ª, que vai ser um ponto baixo, uma diminuição. Então, eu tiro, faço o primeiro ponto. E aí, eu coloco o marcador. Coloco o marcador e vou fazer um ponto baixo, que eu já fiz, uma diminuição. Quando chega nessa etapa aqui, ela vai ficando mais difícil, tá? Mas dá pra fazer. Então, uma diminuição, um ponto baixo. Uma diminuição, um, dois, um ponto baixo. E aqui vamos que é difícil, mas a gente consegue. Uma diminuição, e um ponto baixo. Vou fazer até o final. Fiz a carreira toda e agora eu vou marcar aqui. Esse lugar aqui é o que eu vou começar, mas agora eu vou encher. Então, eu puxo bastante e eu vou encher com espuma através desse buraquinho. Colocar bastante para ela ficar bem durinha. Vai colocando e vai encaixando com o dedo lá dentro para não ficar nenhum espaço vazio. Vamos lá, mais. Aí você vai, ó, arredondando ela e ela fica bem bonitinha, tá bem cheinha. Agora, o que é que a gente vai fazer? Já fiz o primeiro ponto, vou colocar a marcação e eu vou fazer agora todos os pontos com diminuição. Então, ó, que é a última carreira aqui, ó. Então, vou fazer o seguinte. Pego o primeiro. Pego o segundo. E passa pelos três. Pego o primeiro. Pego o segundo. E passa pelos três. Quanto mais grossa a linha, mais difícil essa etapa. Mas dá pra fazer, tá? Tira essa linha pra cá. Pega o primeiro. Puxa, pega o segundo, puxa e passa pelos três. Primeiro, segundo. E passa pelos três. Primeiro. Segundo. E passa pelos três. Pronto. Última. A gente já pode tirar isso aqui. Primeiro. Segundo. E passa pelos três. Aí, vem aqui por último. Puxa. E aqui, a gente já conseguiu fechar. E aqui, agora, a gente vai fazer 20 correntinhas. Um. Dois, três, quatro.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 correntinhas e vem aqui do outro lado e fecha. Ó. Fecha, corta, fecha, corta, e aí você vai fazer a finalização. Para essa finalização, a gente vai usar uma agulha de tapeceiro, uma agulha dessas grossas, ó. Vem com a agulha, passa aqui por dentro para terminar de fechar. Ó, uma, e no outro buraquinho aqui, duas. Pronto, terminou de fechar. E agora, você arremata em algum lugar aqui. Arremata, ó. Passa aqui e aperta. Pronto, tá bem fechadinha. O que é que você faz aqui agora? Eu faço isso, ó. Eu passo a agulha lá pra baixo. Trouxe pra cá a linha. Puxa, pra não ficar repuxando. E aí, eu trago ela mais pra cá, em algum lugar. Aqui eu venho e corto. Pronto. Fiz a bolinha. Aqui temos algumas opções de arremate, ó. Nessa aqui eu coloquei uma fitinha vermelha. E nessa aqui eu vou pegar um cordãozinho verde e dar um lacinho, ó. Não precisa ser fita, pode ser um cordão. Eu fiz ele duplo e ele fica me dando trabalho. Pronto. Aí dá um nozinho, dá um laço. E aí é só cortar o excesso. Pronto, ó. Então, bolinha pronta de Natal. Então, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado das bolinhas de Natal. Elas são muito fáceis de fazer, muito prazeroso. Vou deixar aí embaixo no box de informação o roteirozinho para vocês copiarem e ficar mais fácil e não se perder. E toda hora que você for fazer, você precisar vir aqui no vídeo olhar. Então, você anota direitinho, que depois que você fizer a primeira, você faz a primeira acompanhando tudo, e depois você vai ficar craque para fazer várias outras. Espero que vocês tenham gostado. Esse é mais um vídeo da nossa série de Natal, agora com bolinhas de crochê. Se você não está inscrito ainda, clica aí embaixo, se inscreve, ativa o sininho de notificação e não esquece de dar o seu like, que é muito importante para a gente. Um beijo para vocês e tchau, com direito a barulho de moto. Tchau, gente!